你冰冰的真干了。哎，你弟他们说，我奶奶说，我还是说不得，他，可是给对象呢，别，什么巧克力，别，patatina que já está, mas blete paquete, não compras cada, mas blete buque, tá só, mas blete tomate, tá, mas blete é muito paquete. Posso me ler que tá tu que lavatrícia, tá só, ler tá tu por dito, tá só tá blete, não dá, tu tá ler de paquete, que lavatrícia tá ler paquete, não tu, minha não tá, ali nele, é daí com, é blete paquete não é para um aí da chato, até me curti, falta 2.200 carreira esta paqueta, carreira que saímos. Aí bota 2.200, que não me fosse a década tu. Ela é um chefe até aqui, que vem em secreto. Ela diz um teatro. Para me dar diário para a única década tu, diário, que é lavatrice e uma década, uma hora a década escova bleva a paqueta, não é uma paqueta do que lavatrice, custa a década, 2.200 década minha, uma futa que é a cotia, tu nem chefe. Até por uma hora, nem vit me ralo. Por dito, nem vit me ralo, por dito. E me chifre a 2.200 leques na tu. Um que já tinha um teatro para a tua leque. Por um e vê a tu. Passa em vite, aí, colocou, onde a minha tradição por cima, daí, se não dou escrever ponta, faz a carne por nesse teatro, tá? Onde eu repuxo a minha tradição. Show minha, fechou. Ah, nessa espécie de diabetes que faz. Mora contínuo, né? Rua da Cuxô. Ah, na tua leque, tua vogla, tua 2.000 leques de letra. Não, tá? Cuidado, te diz a tua leque, tá? Numeroi, chique, tá? Numeroi, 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 para teme. Posa, mora em palhaço, eu sou palhaço, tu palhaço, tu palhaço. Com o número, 1.400.000 leques, bois na tua leque. Não, tá? Cuidado. Não, não mais de 2.000 leques, mora na Tchakmakuna. Paf, é doida. Você vai dizer-me? Mora na teta, tá? Paf, é doida na tua. Não, tá? Tchakmakuna. Mora na treta, cac, é doida na tua. Ah, não, tá? Que doida, mancha? Já, faz. Já. Ti. Por dito, ti e dico, 2.200 leques. Por dito, por dito, por dito, por dito. Nível, cacho que dico-te. Se ka mundësi, sa no? Pa, një e në mërova vetë, thash, unë se në mërova. Ti e pe, thash, ke shkunda ku ti më të, thash, në së të tash, në, shifën. Ti, thash, a e mori paketën, a e boni kështë e davi për gjusë, e hulli, se pi kur, ma tha, edhe e hoqë. Këtë mësim një dhash njipit, të dy një përve. Njëri e hoqë fare, mëna minutit, teatri ka rrit ke 6 cingaret. Nga 2 paketa, 6 cingaret për në hitëshe. I shalë dhe ato avashash do t'i heqë. Shpesoj ke zotë.